Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Paty e voltei para conferir mais um game com vocês. Dessa vez nós vamos conferir Streets of Rage 4, esse novo jogo da saga Streets of Rage, que lançou agora no dia 30 de abril para PC, Xbox One e PS4. Eu tô jogando a versão de Xbox One, que inclusive está disponível lá na Xbox Game Pass, então se você já assina o serviço, você pode acessar o jogo e jogar também. E para PC você pode encontrar ele lá na Steam e na GOG também. Então nós vamos começar aqui o jogo, vamos selecionar o meu perfil. Eu já dei uma olhadinha no jogo porque ele tava com um certo bugzinho de início, então a gente teve que fazer uns paranauê básico aqui, mas já tá tudo ok, então eu já dei uma olhadinha como que é. A gente tem aqui, vamos voltar, o modo história, seleção de fases, o arcade, ataque dos chefões e luta, que a gente pode escolher. Então eu vou aqui na história com vocês, vou fazer um novo jogo. Normal, né? Porque eu não vou jogar nem no difícil, nem no dificílimo e muito menos no mania, porque... Ai, meu Deus do céu. E a gente tem aqui os personagens. O Axel, né? O Axel, a Blaze, a Sherry e o Floyd. Eu vou jogar com a Blaze, porque eu sempre joguei com a Blaze. Ela é a minha personagem favorita, então eu vou jogar com ela. A gente também pode criar partida online, chamar um jogador online pra jogar com a gente, mas eu vou jogar sozinha. Aí, nós temos aqui um pouco da história, eles vão explicar. 10 anos se passaram desde a derrota de Mr. X e seu sindicato. A cidade se manteve em paz até agora. Uma nova organização criminosa vem ganhando força e corrompendo tudo o que há de bom na cidade. Segundo rumores, seus líderes são os próprios filhos de Mr. X, os gêmeos Y. Os ex-detetives Axel Stone e Blaze Fields se unem então a Sherry Hunter, filha de seu velho amigo, e Floyd Iraya, aprendiz do brilhante Dr. Zan. Juntos, esses quatro justiceiros enfrentarão o Sindicato Y em Streets of Rage. Então, a gente tinha o Mr. X antigamente e agora os filhos dele que tomaram conta da cidade. As músicas estão maravilhosas, elas lembram muito dos antigos jogos. Os character design dos personagens estão muito bons, meu Deus do céu. Eu achei o jogo muito bonito e muito nostálgico. A gente tem a estrelinha de loading ali, a gente vai entrar aqui nas ruas. E ela também dá um poder especial pra gente. Então nós temos aqui a Blaze, esteja um start, vamos lá começar. Ficou bem colorido, ele ficou com um desenho bem forte, ficou bem bonito. Então se você gostava desse jogo, você vai gostar, gostar bastante. Que eles mantiveram o padrão, assim, então, assim, eles melhoraram, lógico, né, nos gráficos, mas tá uma coisa cartunesca e tá bem bonito. A gente pode bater aqui, tem uns ataques especiais que eu vou tentar dar aqui, né, se eu conseguir. Ó, a gente continua com aquela velha coisinha que ela faz. Se ela é pega no ar, se ela é pega, você pode, consegue não sofrer o dano se você pular e... tipo assim, como é que é? Anular o ataque no ar. Dessa vez aqui eu não consegui. Ela tem esses tem uns ataques especiais aqui também. E tem um ataque especial que ela gasta um pouquinho de energia. Mas ele é muito útil quando você tá em apuros com várias pessoas ao seu redor. E você não consegue dar conta de todo mundo. O dinheiro também aqui ele conta como pontos, né? Se você acumula X... Ai, bolas. Esse cara da faca sempre me pega. Se você acumula X pontos, eles te dão a vida, né? Igual nos anteriores. Você pode pegar essas faquinhas e arremessar nos seus inimigos também. Bastão. Cacetete, taco de beisebol. E sair dando porrada em todo mundo. Tentar guardar o especial para o mestre. Se eu chegar no mestre, vamos ver. Ai, meu. Oi. Ai, ai, ai. Eu vou dar um especial aqui pra vocês verem. Ia guardar pro mestre, mas tudo bem. Pronto. Essas estrelinhas a gente consegue encontrar elas também aqui no, na... Opa! No próprio cenário. Deixa eu pegar, antes que eu vá embora e não dê pra pegar mais.
Eles têm a barrinha de energia ali no canto, embaixo do meu nome. Esqueci de falar. Então a gente. Oh, bolas. Então a gente já sabe quando que eles estão morrendo por aquela barra de energia. Oi. Pera, pega. Ah, é uma faca. Eu não quero a faca, eu quero. Ela entra aqui dentro? Não. Tô olhando todos os buraquinhos se ela entra. Não. Uma coisa que eu achei chato aqui é que, às vezes, quando você vai pegar o negócio, ela joga o bastão, ela joga o que ela tá na mão fora. Pra pegar. Ai, meu Deus. Cada faca, sempre ele me pega. Já tá aqui. Meu Deus, de novo. Ah, de toque. Já tá aqui o negócio. Pera, deixa eu pegar ali a pizza. Ah, uma coisa que eu esqueci de falar. É que aqui vocês estão vendo pizza e essa carne gigante. Mas é porque a gente tem a opção de mudar. Você tem algumas opções no menu que você consegue mudar. O padrão é maçã e frango, que é o normal, né, da franquia. Ô, bolas. E aí você pode mudar. Tem onigiri, tem esse pedaço de carne. Oh, agora ela não jogou. Tem bolinho, tem como fala? Tem croissant. Bônus, o já falou que parece o bônus do Street Fighter, de você destruir o carro. Aí a gente ganhou uma estrela, que é um especial. Uma trouxa. Pronto. Adoro quando pega eles assim, aí prensa eles e eles tomam porrada tudo junto. Pego já. Eita, preula. Ai, meu Deus. Já tomei um Hadouken na fuça. Esse é o mestre G? Eu não lembro se ele é o mestre. Ah, não. O mestre é a outra mulher. Ele é tipo um submestre, esse daqui. Esse cara. Dos metal. Ele é bem forte até. Ele tem 3 barras de energia. Pera aí. Bom que ele deixou um monte de coisa aqui. Só que ele é filho do Magneto. E ele consegue. Ai, bolas, eu fui pro lado errado. Calma, mas ainda tenho ai, meu Deus. Eu ainda tenho uma energia ali. Matei? Matei! Uou! Agora vamos passar aqui. Uou! Pular aqui no buraco. Eu gostei do design. Ai, mano, muito legal isso aqui. Eu gostei do design dos personagens, gente. Eles fizeram assim, até que bastante. Bastante. Venha, venha, venha. Ah, você passou, sério isso? Esses chinesinhos são chatos. Toma um chocão aí, toma. Acabou meu negócio. Opa! Deixa eles morrer aqui, eletrocutado, vem! Sirius, que você conseguiu passar sem ser eletrocutado? Agora tem que tomar cuidado aqui. Aí.
Se eu conseguir fazer com que todos eles sejam eletrocutados, melhor pra mim. Não. Ai, deixa eu sair daqui. Porque vai que eu seja eletrocutada, né? Bem todos. Tomar surra de pauzinho. De bastão de metal. Toma, trouxa. Opa. Mais dinheiro. Mais dinheiro. Vou pegar a pizza, né? Porque ela vale dinheiro. Se a gente não precisa. Isso aqui também. Eita, pomba. Ah, vou ter que pegar a carne, né? Fazer o quê? Sem precisar. Uou. Yeah. Ah, é a mestre. Jesus. Ela é a diva. Tenho duas estrelas, então a gente já pode começar dando uma porrada nela, ó, depois eu pego aquela energia lá. A energia dela é aquela roxa ali embaixo. Meu, sai! Putz, não deu tempo. Sai, ai, ai! Cheguei aqui sem um bastão. Aí é eu podia cacetar ela no bastão. Ai, meu Deus. Eita. Eita. Nossa senhora, ainda pegou. Vamos lá. Ah lá, pegou ela. Isso, muito obrigada. É disso que eu precisava. Mais uma estrela. Pera, pera. Meu Deus. Vamos ver se eu acho energia. Pra cá. Não, não. Eu tô... Isso. Calma que eu vou dar a estrela. Deixa eu pegar aqui o bastão agora sim. Agora é a hora. Melhor coisa que existe é o bastão. Ô, pomba. Bicho chato da pomba. Opa. Oxe, ela rebateu a faca? Vou usar a carinha de escudo aqui. Não deu muito certo. Vamos se concentrar nela. Porque se ela morrer, o que importa? Aê! Yes! Conseguimos! Fase completa. Temos bônus de saúde, de estrela nenhuma. D de classificação. Meu Deus do céu! Tem que ser muito bom pra tirar nesse negócio. Não sei se é por causa do tempo também, né? Mas vamos lá. Aí a gente tem aqui a opção de mudar jogador. Então, se a gente quiser continuar a fase com outro jogador, a gente pode. A gente tem como ver os nossos recordes e de continuar. Então, Diva, conte-nos o que tá acontecendo nessa cidade. Essa nova organização. Eles são poderosos demais. Têm o controle de tudo e de todos. Conheço alguém que poderia ajudar vocês. O grande mestre de Chinatown. Ele já foi amigo deles. Mas parece que é tarde demais. Vocês já foram encontrados. Axel! E a gente foi pro saco. E nós vamos pra delegacia, mas a delegacia vai ficar pra vocês descobrirem como que é o jogo, porque eu vou ter que parar por aqui. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado da jogatina, se gostou, não se esquece que você pode nos ajudar aqui
clicando no botãozinho do Seja Membro ou no link na descrição. Aí você vê as recompensas e ajuda se puder. Também você nos ajuda muito compartilhando esse vídeo com seus amigos, se inscrevendo se ainda não é inscrito, deixando aquele like e nos seguindo lá nas redes sociais e também lá na aba de comunidades, onde a gente posta todos os vídeos e notícias bem legais. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Beijos e tchau, tchau!